Fala aí, rapaziada, beleza? Então, queria mostrar aqui pra vocês aqui um mini easter eggzinho que tem aqui no dentro do mapa da Machine do Black Ops Cold War, aqui no modo zombies. E é um easter eggzinho bem curtinho, só que super eficaz, mano, porque ele te dá como recompensa um Jugger grátis. E tá ligado que o Jugger aí é um perk que não pode faltar, né? Ele aumenta a sua durabilidade na partida, caso você queira fazer um easter egg ou só pegar round alto. E é um mini easter eggzinho bem divertido de fazer, mano. Só precisa fazer o caminho que eu tô fazendo aí na gameplay aí e ligar a energia, mano. Só abrir essa porta aí. Aí que liga a energia, né? Aí depois de ligar ali, você precisa ligar mais duas máquinas. É bem facinho, o jogo já te indica o que tem que fazer, né? Já fica ali o sinalizador, aonde você tem que ir, aonde tem que abrir. Depois de ligar, mano, vocês vão precisar terminar de montar o pack-a-punch. Vai aparecer uma anomalia aí na tela, só interagir com ela. Daí vocês vão entrar no Éter Negro, vão ser teletransportados para lá, e lá vai ter a peça do Pack-a-Punch. Só pegar esse túnelzinho aí para ficar mais fácil, né? Não precisar dar aquela volta toda. E como eu falei, o jogo já praticamente mostra, né? Esse novo zombies aí, ele veio bem mastigado. É um zombies novo, né? Aí só seguir essa estrelinha aí que tá marcada no mapa. Ela pode aparecer nesses dois lugares, ela pode aparecer lá, tanto ali perto do avião. São os dois locais que apareceram sempre pra mim aí. Aí interagiu com ele. Lá embaixo vai ter a peça, essa peça aí, essa luzinha aí. Só pegar ela e o jogo já vai indicar pra onde vocês têm que ir. Vai aparecer lá escrito máquina, né? A quilometragemzinha ali embaixo. Tranquilinho. Só chegar até lá. Colocar a peça. Daí o jogo vai mandar vocês de volta, né? Pro plano real. Daí é tranquilinho. É só vocês atirar nesses orbes ali, ó. Eles ficam em volta do Pack-a-Punch. Pode atirar com qualquer arma. Atirando neles, pronto, acabou o mini easter eggzinho. Tranquilo, vocês vão poder pegar, abrir a caixa, né? Aí lá dentro da caixa vão ter algumas recompensas, e dentre elas o Jugger. Tem também a arma, né? Depende da sua sorte, às vezes pode até aparecer a Ray Gun, a Wonder Weapon no mapa. Pra mim nunca apareceu, né? Mas dizem que pode aparecer a Ray Gun. Depende da raridade que vir. Atirando nos orbes, o jogo vai mandar vocês de novo para outro plano. E aí tá o easter egg, mano. Easter eggzinho do Jugger. Eu gostei desse easter egg, velho. É fácil, é bem rápido. Só vocês juntarem os pontos lá no na primeira sala, né? Pode ser com a faca, com a 12. Só juntar lá uns 10 mil, daí você sai abrindo o mapa todo. Já abre logo, salvo o último, né? Abre logo o mapa todo e só fazer o Pack-a-Punch, atirar nos orbes e pronto. Tá feito. Já pode aí fazer easter egg com os pássaros, pegar round alto. Bem tranquilinho. Essa caixa aí que tá no ombro deles aí, ela vai ficar aí no chão assim que vocês voltarem do teleporte. A caixa aparece aí no chão. Mano, sempre vem dog, parece. Sempre quando termina esse easter egg vem os dogs. Aí pronto. Abriu a caixa. Tá aí o Jugger.